O Alpinista. Diz a história que um alpinista muito experiente um dia resolveu escalar a montanha mais alta daquela cidade onde ele nasceu. Foi subindo com dificuldade, porém na verdade ele não percebeu que na ânsia de chegar ao cume o denso negrume da noite desceu. Decidido a seguir em frente, quando de repente um barulho se ouviu. Sua corda escapou da montanha, naquele momento seu mundo sumiu. Mergulhando numa queda livre, quando por sua vida socorro pediu. Sentindo num tranco o frio, que quase ao meio seu corpo partiu. O pobre alpinista ali agarrado por uma corda de segurança que prudentemente havia fincado. Mas o frio estava congelante, ele precisava socorro imediato. Implorou pra Deus o socorrer para não morrer ali pendurado. Nesse instante ele ouviu uma voz que ressoava como um trovão. Era a voz de Nosso Senhor que lhe respondia na escuridão. Se acredita que posso salvá-lo, se confia em minha proteção. Corte a corda que está segurando, que estou te amparando com as minhas mãos. Nessa hora a descrença imperou e o medo da morte então ressurgiu. Agarrou-se ainda mais na tal corda quando novamente a voz ele ouviu. Tenha fé que eu irei salvá-lo, corte a corda, a voz repetiu. Por medo não cumpriu o mandado, ficou pendurado morrendo de frio. Salvamento no dia seguinte o corpo foi achado. Foi surpresa para todo mundo a maneira triste que foi encontrado. A somente 2 metros do chão, firmemente na corda agarrado. Se tivesse atendido o pedido e a corda partido, teria escapado. Muitas vezes perdemos a guerra só por falta de sabedoria. Pois a fé remove montanhas, são palavras que o mestre dizia. Me responda com sinceridade, e se fosse você nesse dia? Se tivesse em igual situação, em meio à escuridão, a corda cortaria.